Povo de Deus, a paz do Senhor. Tales Vilas aqui. Seja muito bem-vindo a mais esse vídeo. E esse vídeo aqui está muito interessante, porque aqui nesse vídeo eu quero trazer para você verdades duras de se ouvir, contudo são necessárias para todo pregador iniciante. Eu quero destacar que três verdades que todo pregador iniciante ou aspirante a pregador precisa saber. Então se você já gostou do tema desse vídeo, se já despertou a sua curiosidade, deixa seu gostei aqui embaixo para você me mostrar isso, ó, deixa seu joinha e também se inscreva nesse canal. É só ir aqui abaixo Procura o botão inscrever-se, clica aí e vem fazer parte dessa comunidade de pregadores e aspirantes a pregadores da palavra de Deus. E se você é alguém que leva seu ministério a sério e quer estudar comigo e aprender passo a passo a pregar a palavra de Deus, começando do zero, indo até o avançado, tudo isso de forma simples e prática. Se você quer ser um pregador aprovado, por Deus e ser usado pelo Senhor para ganhar almas e edificar vidas, se o chamado da pregação arde no seu coração, mas você não sabe o que fazer nem por onde começar, vem estudar comigo e vem fazer meu treinamento. Seja um pregador treinando vocacionados. Um treinamento com mais de mil alunos espalhados por este mundão afora que escolheram aprender a pregar a palavra de Deus e hoje estão sendo tremendamente usados pelo Senhor. Ficou interessado? Vai aqui na descrição, vai estar tá escrito assim: ó, vem estudar comigo. Clica ali e você vai pro meu WhatsApp. E lá eu vou te passar todas as informações referentes a esse treinamento, tá? Ó, mas atenção aqui, preste atenção. Não confunda com o meu curso pregação expositiva descomplicada, que custa apenas 10 reais. É outra coisa, tá? Eu estou te chamando para fazer o meu treinamento completo para iniciantes que querem aprender, ler a Bíblia, interpretar, falar em público, perder o nervosismo, montar sermões temáticos, textuais, expositivos, pregar em qualquer ocasião e muito, muito, muito mais. São mais de 60 aulas. Se você quer fazer esse treinamento completo comigo... Link tá aqui na descrição, me chama no WhatsApp, ó, garante a sua vaga com 70% de desconto, tá? Sem mais demoras, bora pro vídeo e vamos aprender aqui verdades que todo pregador e aspirante a pregador precisa conhecer. Vamos comigo até o final desse vídeo, bora lá! Em primeiro lugar, uma primeira verdade dura de se ouvir, mas que você, pregador iniciante ou aspirante a pregador, precisa saber dela é a seguinte. Pessoas não darão crédito à sua mensagem. Tales, como assim? Quer dizer que ninguém vai me ouvir? Não, eu não estou dizendo que ninguém vai te ouvir. Haverão aqueles que darão ouvidos à sua pregação, se alegrarão com o seu ministério, terão aqueles que exultarão em ver Deus te usando, mas ao mesmo tempo terá pessoas. Que não gostarão de ver você pregando a palavra. E principalmente haverão pessoas que taparão os ouvidos para a sua pregação. Eu preciso te dizer isso porque isso é um fato, tá? Eu tenho vivido isso desde o início do meu ministério. Ao mesmo tempo que eu tenho pessoas que amam me ouvir pregar, eu tenho pessoas que detestam me ouvir pregar porque sabem que eu tenho comprometimento com a verdade. E vai ser assim com você também. A partir do momento que você decide ser um pregador bíblico, a partir do momento que você decide ser um pregador fiel e trazer para a igreja aquilo que o Senhor te revela, se prepare para as retaliações. Mas fique em paz, porque nenhuma dessas retaliações pararão seu ministério ou farão com que você não prossiga sendo um pregador da palavra de Deus. Lembre-se que o Deus que te chamou estará com você e cuidará para que o seu ministério seja confirmado dia após dia. Então, não pense que o ministério da pregação é um mar de rosas, é um mundo colorido onde todo mundo vai te abraçar e vai te parabenizar. Não, haverão pessoas que não darão crédito à sua mensagem e tentarão parar você. A qualquer custo. Mas cabe a você permanecer de pé e continuar pregando a palavra de Deus como Deus te chamou. E para eu saber que você entendeu essa primeira verdade e, acima de tudo, que você não vai parar diante das críticas e diante daqueles que não querem dar ouvido à sua pregação, deixa aqui para mim nos comentários assim: nada vai me parar. Coloca aqui nos comentários porque eu quero saber quem são os pregadores imbatíveis que estão me assistindo aqui. Já deixa nos comentários, nada vai me parar e prossiga fazendo a vontade do Senhor. O Deus que te chamou confirmará, abençoará e honrará o seu ministério. Em segundo lugar, uma segunda verdade que eu preciso te dizer, tá? Eu preciso te alertar a respeito dessa verdade, ainda que você nem tenha começado a pregar ainda, eu preciso falar disso com você. E é a seguinte verdade, na sua jornada você pensará muitas vezes em desistir. É isso mesmo. E se eu fosse pensar, se eu fosse trazer a memória que as vezes que eu pensei em desistir da minha chamada foram muitas, muitas. Porque você passará por situações no seu ministério que causarão desânimo em você. Você enfrentará certas tempestades na sua vida que levarão você a pensar em desistir da sua chamada. Principalmente, no meu caso, tá? No meu caso aqui, minhas dificuldades pessoais. Porque eu nunca fui alguém que poderia se dizer, nossa, ele é um ótimo orador. Olha como ele fala bem em público. Não, eu era aquele tipo de aluno na sala de aula que só de pensar em apresentar trabalho na frente da classe eu já tremia na base. Já me dava vontade de faltar a aula porque eu não queria me colocar na frente da turma. Aí Deus olha para mim e fala assim: "É esse aí que eu quero como pregador". E eu enfrentei muitas situações desanimadoras, que eu gaguejei na pregação, que eu não consegui pregar, que me deu branco que eu falei tudo errado, que eu pronunciei palavras erradas. E quando eu acabei a pregação, eu falei assim: "Chega, Senhor, foi a última vez". A última vez que eu preguei foi essa. Eu não vou ficar mais passando vergonha. E eu sei que vai ser assim com você também. E eu sei que pode ter aqui homens e mulheres me assistindo que já pensaram assim, ou que estão nesse processo de querer abandonar a sua chamada. Mas Deus te colocou diante desse vídeo para dizer para você, meu filho, minha filha, sou eu que te capacito. Meu filho, sou eu que habilito você para o ministério que eu te escolhi. E eu confiei nisso. Sabe, eu parei de confiar em mim, nas minhas habilidades, e me entreguei à vontade do Senhor, me entreguei aos cuidados do Senhor. E graças a Deus, Deus tem me capacitado dia após dia. Então não se engane, não pense que o ministério da pregação é um mar de rosas, é andar em tapete aveludado. Não é isso, tem suas dificuldades. E essas dificuldades, principalmente a sua inaptidão, a sua inabilidade em pregar, vai te levar muitas vezes a querer desistir. E eu sei que eu estou falando com pessoas aqui que já pregaram a primeira vez, já pregaram a segunda vez e não quiseram pregar mais porque se acham incapacitadas para pregar. Olha o que Deus está falando com você. Volta pro o púlpito, volta a pregar, volta a fazer o que eu te chamei, porque sou eu que vou te capacitar. Para de confiar em si mesmo e confia mais em mim. É isso que o Senhor fala para você nesse vídeo, certo? Então, para eu saber que você entendeu essa segunda verdade, já vai aqui nos comentários e. Escreva aqui abaixo, por favor, nos comentários agora. Eu não vou desistir. Deus vai me capacitar. Vou repetir. Escreve aqui para mim nos comentários: Eu não vou desistir. Deus vai me capacitar. Eu vou saber que você está comigo aqui nesse vídeo e não vai desistir da sua chamada. Certo? Sem mais demoras, então vamos conhecer a terceira verdade que eu quero trazer para você, pregador iniciante ou aspirante a pregador. E a terceira verdade que eu quero trazer para você, pregador iniciante ou aspirante a pregador, essa que é uma verdade mais confortante, mas uma verdade que nos consola e nos dá forças, que eu preciso trazer para você aqui. É a seguinte: O Deus que te chamou confirmará a tua chamada. Você não pode esquecer disso. Muitas vezes nós, pregadores, pensamos que quando Deus nos chama para o ministério da pregação, ele nos abandona e nos deixa fazer tudo sozinho. Talvez esse seja o seu pensamento, que Deus te abandonou, que Deus não se preocupa com a sua chamada. Para de pensar assim. O Deus que nos chama confirma a nossa chamada. Olha, por exemplo, nos homens e mulheres da Bíblia que Deus chamou e usou para uma grande obra. Olha Moisés, Deus chama Moisés para ser um pregador, para pregar para Faraó, para libertar o povo do Egito, e Moisés fala assim: Senhor, eu não sei falar, sou pesado de língua e eu tenho muita dificuldade. Mas mesmo assim, Moisés vai e você vê Deus confirmando a chamada de Moisés através das dez pragas no Egito, da abertura do mar vermelho e de muitos outros cuidados do Senhor para com Moisés. Olha a chamada de Paulo, olha a chamada de Neemias, olha a chamada de Davi. Deus sempre confirmando a chamada daqueles que ele convoca, que ele vocaciona. E com você. Não vai ser diferente. Se Deus chamou você, e se você tem certeza desse chamado da parte de Deus, o próprio Deus vai cuidar de confirmar teu chamado, ele não vai te deixar. Envergonhado. Então, para com esse pensamento de que pregação não é para você, de que você se enganou quando pensou que Deus te chamou. Se há essa chama ardendo dentro do seu coração por pregar, por edificar a igreja e ganhar almas, você foi chamado pelo Senhor para este ministério da pregação e Ele vai confirmar a tua chamada dia após dia. Assim como Ele fez comigo, confirmando ao longo de todos esses anos a chamada para esse sublime ministério da pregação, Ele vai fazer com você. Também, porque o Deus que te chamou não te abandona, Ele estará ao seu lado, te ajudando, te capacitando e honrando você. Você crê assim? Então coloca aqui nos comentários. Amém. Eu creio, eu creio que Deus vai confirmar a minha chamada. Mostra para mim que você tá vivo, que você tá aqui comigo nesse vídeo. Interage aí comigo como seu professor, tá? E pra gente recapitular essas três verdades difíceis aqui de se ouvir, Preste atenção, primeira, pessoas não darão crédito à sua pregação. Segunda, na sua jornada, você pensará muitas vezes em desistir. E terceira, a verdade que eu trago para você: o Deus que te chamou confirmará a tua chamada. Se prepare para viver essas três verdades na sua vida, mas creia que Deus está com você e nada te parará de cumprir a vontade do Senhor. Então é isso povo de Deus, esse aqui foi o nosso vídeo de hoje e essas foram as três verdades que eu quis trazer aqui para você pregador iniciante ou aspirante a pregador. Gostou desse vídeo? Esse vídeo edificou você? Deixa seu gostei, seu joinha aqui abaixo, ó, e também se inscreva nesse canal caso você ainda não seja um inscrito e ajude-nos a expandir esse canal e a fazer com que esse canal cresça e abençoe mais vidas, principalmente daqueles que têm chamada para o ministério da pregação. E ó, você que quer estudar comigo, você que leva seu mini Ministério a, a sério. Você que quer dar um passo além e quer fazer o meu treinamento, seja um pregador treinando vocacionados, treinamento que já formou mais de mil pregadores ao redor do mundo. Vai aqui abaixo, procura assim, ó, vem estudar comigo. Clica no link azul que vai estar ali. Me chama no WhatsApp. Eu vou te passar as informações do curso, junto com o link de inscrição e você já faz a sua inscrição e ó, vem estudar e se capacitar para esse sublime ministério, tá? Deus te chama, mas é você. Que se capacita, certo? Então eu estou te esperando dentro da área de alunos. Para você que chegou até aqui, eu vou deixar aqui para você um vídeo muito interessante para te ajudar nessa jornada como pregador. Mas só vai para cá depois de me chamar no WhatsApp e garantir a sua vaga no meu treinamento, Seja um Pregador Treinando Vocacionados. Muito obrigado pela sua companhia, agradeço a Deus pela sua vida e pela sua confiança. Tamo junto, tchau.